Mas sem parar de fazer. Não, uma coisa ou outra. Não. Acontece que a Luísa Sá mandou uma mensagem. Luísa Sá. Chega no Luísa Anel. Tá com a... Tá confinada em casal. E achou que ia ser ótimo, mas só briga. Really? Porque você chegou? Não, nada a ver. Não, precisa aconselhar. Deixa eu aconselhar pra ela enquanto malha. Complicou. Ali, ó. Luísa, segura aí. Bom, fácil não é, né, Luísa? Você sabe, né? É complicado. Ninguém falou que ia ser fácil, inclusive. Entendeu? E qual é a graça também? Mas ela irritou com uma pessoa que é super fácil de lidar? Tem isso. Aqui a gente não tem esse problema, tá? Tá tudo certo aqui. Ô Luísa, tudo... Também se fosse fácil, qual seria a graça? Né, Luísa? Que gosto de vitória tem que cai do céu? Nenhuma. Porque não é vitória conquistada, é coisa dada. Tá entendendo? Ai, que lindo, cara! Gostou dessa? Muito bom, muito bom. Você já falou isso, né? Se não der certo, vai virar repentista ou rap. Repentista? É quando acontece de repente? Isso. Legal. Ou cordel. Tô investindo. Rimas em geral. Se não der certo, vai ser narrador de rodeio. Adoro. E soloplasta também tem, né? Ah, é. Hoje no meu story foi uma soloplastia maravilhosa também. É, vou ficar sério aqui. Luísa, vamos te abandonar, não, Luísa. Pera aí, vamos aqui, tamo aqui. Importante, gente. Importante, Luísa. Dois. Você pensar nos dois. Como é que começou? Foi obrigada? Não foi. Começou porque quis. Tinha amor. Cadê o amor na quarentena? Ema. Ema. Esse é o problema. Sério. Eu não faço a live de quarta-feira, a quarta por causa disso. Bora! É o final. Reta final. Não para não. Chegou até aqui, vai parar? Que isso, jamais. Até parece, é mau incentivo. Tem quantos aqui? Eu já tô em 48. Então, por favor. Tem que parar, sabe? Porque eu pego o músculo muito rápido. Tem ódio, tem que dar um ódio quem fala isso. Tem que fazer mesmo que eu pego o músculo muito rápido. Então, Luísa, para e pensa. O que era bom antes que agora? Nunca. Pensou, refletiu e o segredo é o diálogo. Ai, me ajuda! Né, meu amor? O segredo é o diálogo. Tenta um oi, bom dia, cadê você? Como é que vai? Tá contando? Claro! Você tá com medo? 19, 20. Acertou, miserável! Entendeu, Luísa? É assim. Ei, mas pode dar um tempinho também pra ir outra vez na sua casa, se der. Né? Tem isso. Fica, bota um fone, ouvir uma música, né? Pra passar. Não é só porque tá confinado que tem que estar grudado. A individualidade é fundamental. Eu, por exemplo. Vira e mexe aqui, ó. Meu momento, entendeu? Meu espaço. É difícil mesmo, né? Agora é sério. Não, é muito difícil. Mas o ser humano não foi programado pra viver junto o dia todo com uma pessoa. Fato. Precisa dar uma respirada, o cérebro precisa ventilar. Que isso seja ler uma música, ler um livro, sabe? Se isolar um pouco, mudar de ambiente, combinar isso. E acho que a gente, pra gente, funciona muito, funciona no sentido de tipo, que bom que a gente tem, é uma rotina de trabalho, né? A gente acaba ficando quase o mesmo tempo que a gente ficava distante antes, que a gente acaba ficando entendendo. Se encontra pro lanche da tarde. Você falando agora isso, eu lembrei. Você reparou? Quanto mais deu ruído aqui, foi mais no início, assim, eu tava bem mais tenso, porque a gente tava muito perdido nas horas, nos dias, e achando que ia ficar junto o dia inteiro. Depois que a gente criou a rotina dentro da nova rotina, a gente começou a se organizar mais. Parou de ter ruído? Não parou, mas diminuiu. Diminuiu, e acho que foi isso também, porque como eu e você, a gente foi ficando mais informada no trabalho, trabalhando mais, porque a gente tá trabalhando mais na quarentena do que trabalhava antes, a gente dá tempo de sentir saudade, né? O lance de ficar junto o dia todo sem muito o que fazer é porque não dá pra fazer. Bate cabeça, mas não tem jeito. Não é exclusividade sua, Luísa. Agora, se estiver precisando assim uma terapia, uma coisa assim mais específica, quinta-feira, toda quinta, 3 horas da tarde, no Instagram.
Tem corrida. Ah, quero malhar, vou dar aula de treino. Também tem quarta-feira, 10 da manhã, tem academia. Não, e tem uma coisa que a gente faz, eu e a Fernanda, que é bom, é, a gente criou realmente essa rotina de malhar de manhã. E mesmo que a gente tá de bico uma com a outra, a gente vai e sempre acaba dando uma relaxada. É. É isso, a rotina dentro da nova rotina pra gente foi muito importante, assim. Agora tem um burpee, tá? Burpee, né? É, não, eu vou falar isso, não. Segura um pouquinho aí. Ô, Luiz, é rapidinho, já volto. Chama o break. Bora, vai, 10. Luísa, espero que você tenha gostado, tá? Desiste não, que não é fácil, mas é maneiro, sabe? É isso, dá a mão e vai junto.